gostaria de dar os parabéns ao Correio da Manhã Canadá pelos seus 10 anos. Ao que sei, acabei de chegar a Toronto, mas sei que tem sido um meio de comunicação social muito importante a divulgar informação de Portugal e da comunidade portuguesa para a comunidade portuguesa e todos os outros que queiram ler o que publica. Muitos parabéns e que continue o excelente trabalho que tem vindo a fazer até aqui. É com muito gosto que saudamos o Correio da Manhã por mais um aniversário. A comunicação social é vital e importantíssima na comunidade, não só para informar, mas também para divulgar aquilo que as associações portuguesas fazem na comunidade. Portanto, ao Correio da Manhã, em nome da Casa do Alentejo, em nome pessoal, muitos parabéns pelo vosso trabalho e pelo contributo que dão na divulgação do nosso trabalho e da cultura portuguesa. Muito obrigado. Gostava de mandar um feliz aniversário muito forte e um grande abraço para o Correio da Manhã pelos 10 anos já aqui na nossa comunidade e que continue o ótimo trabalho que estão a fazer. Primeiro que tudo, parabéns ao Correio da Manhã. A mídia comunitária é extremamente importante para toda a comunidade. No meu caso, eu vou dizer para o Little Portugal BIA, que sem a mídia nós nunca conseguiríamos passar a nossa mensagem, o orgulho que temos em Little Portugal, o trabalho que está para ser feito e tudo o que já temos, e pedir a toda a população que venha, que apoie o pequeno comerciante, que é por isso que o Little Portugal lá está. Mais uma vez, parabéns, Correio da Manhã. Quero desejar ao Correio da Manhã Canadá as melhores felicidades no seu aniversário. 10 anos do jornal CMC e 5 anos do CMC-TV, da qual eu também tive o privilégio de trabalhar na CMC-TV. A todos o meu abraço e parabéns. I'd like just to congratulate Correio da Manhã, a lovely happy anniversary, and we are so grateful to have you part of our community and for all of your service. Um grande parabéns ao Correio da Manhã, 10 anos de aniversário, para a contribuição e a colaboração que tem feito à comunidade, a informar a comunidade e manter a nossa língua de Camões. Parabéns e obrigado. Eu gostaria de desejar parabéns para o CMC Jornal, que está completando os seus 10 anos, e o CMC TV completando os seus 5 anos. Parabéns e continuem fazendo essa grande diferença na comunidade de língua portuguesa, levando informação. Queria desejar um feliz aniversário ao Correio da Manhã. Eu queria só dizer que eu acho que é muito importante existir a média aqui na comunidade portuguesa para espalhar Boêmia, tudo, saber onde estão a acontecer os eventos, para poder conhecer as pessoas e haver convívio, que é muito importante. Estar tão longe do nosso país, haver convívio é muito importante. Olha, quero desejar um feliz aniversário para o Correio da Manhã. O Correio da Manhã, portanto, é simbólico para os portugueses aqui e, obviamente, também em Portugal. E é importante ter este acesso à mídia, tanto para a comunidade aqui em Portugal. Quero desejar muitos mais anos e desejar os parabéns e felicidades a toda a equipa do Correio da Manhã no Canadá. Eu queria aqui trazer os meus parabéns para esse trabalho maravilhoso que a CMC, Correio da Manhã Canadá, faz há 10 anos para o jornal e 5 anos CMC TV, trazendo todas as informações para a comunidade de língua portuguesa. Meus parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, Correio da Manhã, on 10 amazing years serving the Portuguese community and 5 on television. It's Portuguese media in Canada is so critical to keeping important stories about our culture and our people alive. And as a member of the Portuguese community, I'm so grateful to have Correio da Manhã in our community and keeping us informed on all the great things that we're doing. Good luck and here's to another 10 years. Quero dar os parabéns ao Correio da Manhã pelo seu 10º aniversário e que é uma coisa importante, é bom termos a mídia do nosso lado. Muitos parabéns. Eu desejaria um feliz aniversário ao Correio da Manhã e que continuem por muito mais anos a promover a cultura portuguesa e a dar força aos centros comunitários e aos artistas da comunidade. Tudo de bom para vocês e muitas felicidades. Queria desejar um feliz aniversário ao Correio da Manhã,
muitos anos de vida e continuem a vir aqui todos os anos e sempre visitar a Casa do Alentejo. Um abraço, parabéns. Parabéns ao CMC, Jornal Canadá, e também CMC TV. Parabéns, 10 anos e mais 5 anos, uau, muitos parabéns. Queria desejar felicidades para o Correio da Manhã pelo 10º aniversário, tudo de bom e mantenham-se presentes na comunidade que precisamos de vocês. Para o Correio da Manhã, para que continue na sua senda de bem divulgar e de informar, os nossos desejos de muito sucesso, muito trabalho e, acima de tudo, muita verdade na informação que é necessária. Queria desejar as maiores felicidades e muitos anos de vida ao Correio da Manhã, que é um jornal e TV também, que faz parte dos clubes todos, e quero agradecer e desejar muitas felicidades tanto faz ao diretor como todos aqueles que trabalham no Correio da Manhã. Muitas felicidades em nome da Casa da Madeira e toda a direção. E quero aproveitar esta noite que a Associação Imigrante do Céu está a comemorar os 24 anos, também para endossar também ao Correio da Manhã Canadá 10 anos de aniversário. Da parte da Associação Migrante Barcelos, um muito obrigado por tudo o que vocês fazem para a nossa associação, para darem, porque vocês são aquela fonte que dá visibilidade ao nosso trabalho, e espero também, como desejo para a minha associação, que o Correio da Manhã no Canadá tenha um futuro enorme, com muito sucesso e cheio de alegrias. Aproveito esta oportunidade para desejar um feliz aniversário, é o 10º aniversário do Correio da Manhã. Os meus parabéns para o Correio da Manhã, é muito bom para a nossa comunidade, nós estamos todos muito satisfeitos e é bom que continue como por muitos mais anos. Desejo muitas felicidades e muitos anos de produção para o Correio da Manhã, que ainda ontem estive a ler. Queria desejar um feliz aniversário ao Correio da Manhã, que faz 10 anos. Muitos, muitos parabéns pelo excelente trabalho e, no mínimo, mais 100 anos em cima dos 10. Parabéns! Tudo de bem, tudo de bom para vocês, e vocês servem a comunidade muito bem. Gosto muito quando vocês vêm ao Madeira Club e vocês são muito boas pessoas. Nosso Senhor dê tudo de bom a vocês. Muitos, muitos, muitos anos para que vocês continuem na comunidade portuguesa. Eu quero desejar a toda a equipa da rádio um feliz aniversário e tenha muitos anos de progresso. I wanted to wish Correio da Manhã a happy anniversary, wishing you guys all the best. Thank you for all of your hard work and dedication, capturing the many beautiful events that happen throughout the city in our Portuguese community, keeping our culture and tradition alive and spread throughout the GTA, the grandness of Toronto. So thank you again from Casa da Madeira, from myself, the next generation of Portuguese Canadians here in Canada. I thank you very much. Queria agradecer ao Correio da Manhã para estar aqui na Casa da Madeira, em behalf do Miguel Scarioki DJ e Silvia Coelho. Gostávamos de agradecer um feliz aniversário para o Correio da Manhã. Obrigado. Tanto da minha parte, Flávia dos Santos e do Rui Pedro, queremos dar os parabéns à CMTV, à CMTV Canadá, neste caso, pelos 10 anos e pela importância que eles têm de cobrir todas as festas e a cultura em geral aqui na comunidade. É importante e gosto muito do trabalho deles. Desejo um feliz aniversário ao Correio da Manhã e continuem por muitos anos a promover estas reportagens que são belíssimas para dar desenvolvimento aos espaços e às festas e criatividades. I want to congratulate for CM for doing what you're doing. That is a great accomplishment, and I think there's going to be many, many more years for you going forward, and I congratulate you for another 100 years of progress. I want to say happy birthday to Correio da Manhã for 10 years. Congratulations, thanks for all you do for the community. Hola, Correio da Manhã. I want to wish you a happy 10th anniversary. We are so blessed to have you in our community. The Portuguese community is large. It has a wonderful practice of celebrating its language,
its culture, its traditions, and Correo da Manhã does an outstanding job of covering all of these events right across Toronto and the Greater Toronto Area. So I want to say thank you for your unbelievable work. You are a big part of why the Portuguese community is so successful, and you're also a big reason why we now celebrate June as Portugal Heritage Month in Canada. So thank you for your efforts, and congratulations, and I'm wishing you the best for the next 10 years. Today I'm happy to send my best wishes to the entire team at Correio da Manhã on their 10th anniversary. Correio da Manhã is the largest Portuguese language news media with a newspaper, online website, a TV station delivering news for Portuguese-speaking Canadians in Brampton and across Canada. I want to recognize journalists, editors, and staff for their hard work. Our government supports local journalism and the work that celebrates and recognizes our diversity. On behalf of many in Brampton South, I want to wish Correio da Manhã a happy 10th anniversary. Obrigada. CMCTV, congratulations. Keep watching. They provide an excellent service to the people who tune in to their programs.